Tá aqui em cima, meu falotário. É o seguinte, eu tô devagar, gatinho. Tô devagar, mano. Não apareceu ninguém aqui, tá ligado? Acho que eu vou fazer esse corre, mano. Eu vou ver se eu consigo uma grana. E olha esse cidadão, vim receber meus 600 com. Pera aí que chegou gente. Pois não, que posso ajudar. Olha aí o Thiago, meu Uber. Olha, mano. Ixi, pode tirar a máscara, não. Já é eclético. Ei, mas papo sério agora, ei, olha aí, vai, se meus 600 conto caiu, os homens tá vindo. Deixa eu ver aqui. Identidade, por favor. A identidade, é? Pode crer. Digita a senha aí, por favor. 157. Qual foi, meu filho? Vai dizer que eu não tenho. Não sei qual foi a parada, mas não tem não, mano. De rocha, não tem nada aí não. Tem, mano. Eu ameacei o pessoal disse que tinha, mano. Tem, mano. O Bolsonaro botou, mano. Olha aí. Não tem, mano. Eu ameacei o pessoal do banco e disseram que tinha, mano. Pois é, mano. Não tem não, mano. De rocha. Ah, mas de boa. O otário marcou. Venha pro papai.